A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião,
e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo, por isso eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo, por isso eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo, por isso eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto.
Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne.
Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim,
porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões.
Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás. Purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes
e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios.
Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa,
do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo, por isso eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo, por isso eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo, por isso eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo.
Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás,
ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu,
em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu purificarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu, em quem confiam todos os confins da terra
e os que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, cingido de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins se temem dos teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Tu enches de água os seus sulcos. Tu lhe aplainas as leivas. Tu a amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam fartura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se alegram e cantam.